Nossa. Nossa. Ai, errei o cano. Ai, cano. Vai. Vai, caninho, vai. Vai, caninho. Vai no caninho. Não, vai no caninho. Vai no caninho. Alguém bate aqui pra eu no caninho. Eu vou ficar parado. Ai, galera, ah, caninho. Caramba, cara, bateu em mim ainda, velho. Eu não acerto o cano, não acerto o buraquinho, velho. Meu Deus.